Meus yaranistas, venho a vocês armado com a verdade. Por tempo demais, nosso país foi roubado pelos políticos. Mas vocês elegeram uma visão, uma cura, uma estrada para o paraíso. Viviro, criado pelos nossos próprios cientistas brilhantes. O tratamento de câncer mais eficaz que o mundo já viu. Fruto do nosso precioso tabaco. Modificado com o fertilizante mais puro, Viviro é a chave do nosso paraíso. Mas nosso paraíso tem um custo. Isso nossos inimigos jamais entenderão. Yara não me elegeu para fazer o fácil, mas para fazer o que é certo. Assim, com foco renovado, estenderei o recrutamento do paraíso. Yaranistas de toda a nossa ilha, escolhidos para produzir Viviro o suficiente para curar o mundo e salvar nosso país. Esses yaranistas serão escolhidos por um sorteio. Até mesmo meu filho Diego poderia ser sorteado. Aí, Dani. E como yaranista que é, desliga essa merda. Com um sorriso no... Exatamente. É bem isso que o Castillo quer. Chega de política, Lita. Você acha que o recrutamento tá levando yaranistas? É só os párias, os pobres, órfãos como a gente. Ele ressuscitou a escravidão em Yara. Não pode virar as costas. Peraí. Você abandonou a gente, fugiu pra selva com um bando de guerrilheiros. Liberdade. E agora voltou pra recrutar gente pra cruzada maluca da Clara Garcia? Qual é essa nossa grande despedida? Dani, fala alguma coisa, porra. Eles erraram meu nome. Dani, você pode ajudar a Liberdade. Tem treinamento. Teria tido uma carreira militar se não fizesse tanta besteira. Só vem com a gente, Lita. Porra, você nunca escuta, Dani. Aí, hora de ir. O barco tá esperando. Drinks no México. Jantar em Miami. Conho! Apagões do caralho. Não pode ser só isso. Porra, você tá armada? Oiê! O que aconteceu? Fim do mundo! Recrutados para o serviço. Vocês vão ajudar a reconstruir o paraíso. Puta merda! Que porra é essa? Recrutados para o serviço. Vocês vão ajudar a reconstruir o paraíso. Todos nós. Alejo, não! Recrutados para o serviço. Alejo, se abaixa! Foda-se o Castillo! Alejo! Recrutados para o serviço. Vocês vão ajudar Dani, a reconstruir o paraíso. Vamos vazar. Agora! O barco. Você vem. Vocês vão ajudar. Promete, Lita. Sim. Vamos, Dani. Perto, Lita. Precisamos ir até o barco. Tá bem. Quando chegarmos a Miami... Vamos nos despedir do Alejo. Eu prometo. Recrutados para o serviço. Vocês vão ajudar a reconstruir o paraíso. Se abaixa! Merda! Aí, Rojas, você devia ter respondido. O próximo babaca que abrir a porta é o Dani Rojas. Vamos lá. PND, saiam daí! aqui. Tá bom, tá bom. Eu não vou resistir. Eu não vou resistir. Ah, que porra é essa, cara? Qual é? Eu tenho família. Espera. Não atira, não atira, não atira, não atira. Ah! Precisamos ir. Vão ver a gente. É soldado que não acaba mais, Lita. Então vamos pelo esgoto. Reconhece as marcações? Aham, de quando éramos crianças. Acha que vai... Não! Isso é muito bizarro. Que droga é essa? Ah, tanto sangue. Castilho, muito medo disso daqui. Quase lá. A saída fica ali na frente. Boa. O barco não vai esperar pela gente. Merda. Sem saída. Traidores! Yarenses falsos! Tô vendo vocês, traidores! Soldados! Tem yarenses falsos ali! Fica comigo, Lita. Merda! Lita, tirolesa! Vai, vai, vai! Porra, igualzinho os treinos. Quem não for China, fique em casa. Esperança está em confinamento por ordem do presidente. Ai, merda! Dani, você tá bem? Sim! Ah, tem um terrorista no meu apartamento! Desculpa! A gente não quer ninguém confusão. Me viu. Olhando o exército matar todo mundo? La Noche de la Muerte. O barco tá ali. Corre! Continua, Lita. Estamos quase lá. Vou matar todos nós! Por favor, a gente precisa entrar no bar. Vovó, o que eu vou fazer com cartões de beisebol? Você faz ideia do valor disso aqui? Deixa a gente passar. Oi. Ai, merda. Marco, sempre fazendo novos amigos. Dani, tá atrasado. Cadê o Alejo? Ele abriu mão da passagem. Pela família. Mentira! O Alejo é órfão. O Alejo não vai mais a lugar algum. Bora, Marco. Solta eles. Vamos. Excelente. Graças. Que porra é essa, Singal? Deixe-nos passar. Graças. Não esquente com isso, Jamago. Aqui é tudo que eu tenho. Isso tá errado, Dani. A gente devia estar lutando, não correndo pros Yankees. Lita, o Alejo te deu um presente, porra. A gente sobrevive. Que nem no orfanato, que nem na academia. O que foi isso? Por favor, não. Isso é um barco de pesca. Deus meu, não. Antes de ser o presidente, meu pai adorava pescar. Usávamos um barco parecido com este. E a gente pegava os peixes e depois os soltava. Ele dizia, não estamos aqui para encher a barriga, mijo. Nós viemos atrás do desafio. Exceto quando fisgava um marlin gordo e suculento. Aí ele ficava orgulhoso demais para soltá-lo. Seu tirano! Você envenenou Yara, envenenou o seu filho! Conho! Eu peguei um belo peixão hoje. Não peguei, Diego? Diego! Ah, não. Eu peguei você, Iro. Agora é hora de levá-lo pra casa. Não quero mais nada disso, papá. Não temos escolha. Solta eles. Podem trabalhar, fazer Viviro. Verdade ou mentira? Verdade. Eles poderiam ser bons trabalhadores. Poderiam reconstruir o paraíso. Porém, se você não quisesse a morte deles... Jamais teria pisado na porra desse barco. 13 anos de idade. E o Diego já tem tanta compaixão pelo povo. Esses peixes nós pegamos e soltamos. Caralho, o que aconteceu? Estamos fodidos. Vamos, vamos! Lita! Ai, não sinto minhas pernas. Porra, isso é tudo culpa minha. Meu celular. Esquece, Lita. Meu celular. Esta é a praia, Dani. Só pode ser o destino. O quê? Ela tá escondida aqui. A Clara, Liberdade, Julio. Porra, o Julio. Dá tudo aqui. Leva o meu celular e segue o código como na infância. Para, Lita. Espera, vou atrás de ajuda. Não. Dá isso pra ela. A Clara vai te ajudar. Não tá vendo? Você que é o sortudo, Dani. Você que é o sortudo. Lo sinto, Lita. Gente morta. Conho. Melhor procurar suprimentos e dar o fora dessa merda.